Esse é mais um daqueles vídeos que eu faço uma análise completa dos fundos mobiliários mais recomendados para o mês. E neste mês de agosto, esses foram os cinco fundos mobiliários mais recomendados. Aqui a gente tem quatro fundos mobiliários de tijolo e um fundo mobiliário de papel. TRX F11, o um fundo de tijolo teve seis recomendações. BTLG11, também o um fundo de tijolo e teve também seis recomendações. KNCR11, o um fundo de papel, teve cinco recomendações. XPML11 e HGLG11, dois fundos de tijolo, tiveram quatro recomendações. Essas são as fontes, ó. Ativa Investimentos, BB Investimentos, BTG Pactual, Genial, Guide, Itaú, Terra, Santander e também a Rico. E bem, para quem é novo por aqui, meu nome é Matheus, este é o canal Efeito FIS E eu decidi fazer esse tipo de vídeo porque eu sei que muita gente segue essas carteiras recomendadas. Então eu falei, cara, eu quero dar a minha pequena contribuição. Vou fazer uma análise completa dos fundos mobiliários mais recomendados, para essas pessoas pelo menos terem ideia de onde estão investindo. Se você quiser que eu continue com essa saga, é só você comentar aqui embaixo. Cara, aqui no InfoMoney eles até colocam uma pequena análise, mas a minha é muito mais detalhada. Vamos lá então, porque eu não gosto de ficar enrolando. O primeiro fundo, que foi o mais recomendado, TRXF11 é um fundo mobiliário de real estate, ou seja, basicamente um fundo mobiliário híbrido, mas ele foca diretamente em varejo. Nesse momento, ele está sendo negociado a R$ 105,34, um PVP de 0,99, ou seja, 1% de desconto, Dividend yield 11,22%. Olhando rapidamente aqui as características do fundo, ele teve seu início em 2019, é administrado pela BRL Trust e tem como gestor e consultor a TRX que cobram as seguintes taxas, uma taxa de administração bem tranquilinha, 1% ao ano sobre o valor de mercado e uma taxa de performance de 20% do que o IPCA, mais 6% ao ano. Como é muito difícil um fundo de tijolo alcançar essa rentabilidade, é uma taxa, na minha opinião, bem tranquila. Vamos ver aqui alguns dados por cima do fundo, ele já passou por 10 emissões de cotas, possui mais de 170 mil cotistas, logicamente uma excelente liquidez, ó, Mais de 9 milhões de liquidez diária, ele possui nesse momento 56 imóveis localizados em 13 estados diferentes que contam com mais de um milhão de metros quadrados e uma área locável de mais de meio milhão. Ele conta nesse momento com nove inquilinos. Sua receita a maioria vem de contratos atípicos, ó, 94 por cento, sendo a maioria indexadas pelo IPCA que é o índice oficial de inflação aqui no Brasil. Prazo médio dos seus contratos, nesse momento 16 anos, e ele possui 0%, ó, tá aqui, 0 de vacância física e também 0% de vacância financeira. E é bom ressaltar que ele vem aumentando seu portfólio. Recentemente, ele divulgou a celebração de contrato para aquisição de fração ideal de 70% de um imóvel alocado para o hospital israelita Albert Einstein. então não é uma gestora que fica parada, sempre estão ou comprando ou vendendo algo ativo. Olhando então aqui por cima, ele possui diretamente 52% dos seus recursos alocados em imóveis, 22% alocados no TRXB, que é outro fundo imobiliário da casa, 5% em cotas do EVBI11, 8% em cotas de outros fundos imobiliários, quase nada em CRI, menos de 1%, e um caixa de aproximadamente 11,30%. Quanto ao segmento de atuação, temos aqui a maioria atacadista, até porque o foco dele é varejo. Ó. 95% dos ativos do fundo são de varejo. Nesse momento ele conta com vários inquilinos, mas é bom ficar de olho nesse inquilino aqui, ó açaí, que pega quase 44% da receita do fundo imobiliário. Só para você ter ideia, olha só, ele possui 56 ativos. Está querendo comprar aquele outro? Ou seja, vão ter aí 57 ativos localizados em vários estados, com predominância em São Paulo, que nesse momento pega mais de 45% da receita do fundo, contando com 27 ativos, e o restante está conforme você está vendo aí na tela. Nesse momento, esse fundo está alavancado. Perceba que é uma alavancagem de aproximadamente 32%. Na minha opinião, é uma alavancagem alta, mas a gestora já mostrou saber o que está fazendo, então fico bem tranquilo, até porque olha o prazo médio da dívida 13 anos quase 14 anos para falar a verdade fluxo de amortização na minha opinião está bem tranquilo e você vê aqui ó que ano após ano a gestora vai diminuindo a alavancagem desse fundo particularmente falando no início não gostava muito dele por causa desse tipo de dívida mas a gestora mostrou seu potencial e sabe muito bem o que está fazendo então na minha opinião TRXF11 Nesse momento está valendo a pena e ainda está mais barato do que o seu valor patrimonial. Só para soltar aqui um elogio, cara, eu gostei bastante desse novo relatório gerencial do fundo imobiliário. Olha só isso aqui, ó. Esse fundo preto eu acho que dá um destaque bem bonito, mas claro, minha opinião, ó, de forma alguma, recomendação de investimento. Se você me acompanha, sabe, se é para criticar, eu critico, se é para elogiar, a gente tem que elogiar, né? Próximo fundo, BTLG11, do segmento de logística, vem sendo negociado aproximadamente R$100 está com PVP de 0,98, ou seja, 2% de desconto frente ao seu valor patrimonial e conta com dividendos de mais de 9%. Ele é administrado pelo BTG Pactual, gerido também pelo BTG Pactual, que cobra uma taxa, na minha opinião, bem tranquila, de 0,90% ao ano sobre o valor de mercado do fundo. Nesse momento, esse fundo possui participação em 22 ativos, tá aqui, ó, 22 ativos, ele conta com mais de 300 mil investidores, logo, uma excelente liquidez, ó, mais de 220 milhões de reais de forma mensal. Já quanto a seus contratos, vão vencer ainda no prazo de quatro anos e possui nesse momento, apenas 2% de vacância financeira. Mas um ponto para a gente ficar aqui em alerta, é isso aqui, ó, ele possui participação em alguns fundos mobiliários, esses aqui são os principais, ó, TRBL11, Canip11 e pqag 11 fico bem tranquilo em relação a isso, até porque são um percentual bem pequeno né? esse fundo aqui é de tijolo, então logicamente ele foca em investir em imóveis e olha só, ele está querendo adquirir mais 11 ativos, então esse fundo vem entregando muito retorno para o cotista, vem entregando muito resultado, particularmente eu tenho gostado bastante, esses são os top 20 locatários, temos aí Açaí, a Amazon, Ambev Braskem, BRF, Seva Vários outros, conforme você está vendo aí na tela, sendo que esses 20 inquilinos eles são responsáveis por mais de 70% da receita do fundo. Os outros 27% da receita vem dos outros 43 inquilinos, ou seja, nesse momento esse fundo conta com 63 locatários. É uma bela diversificação de inquilinos. Olhando aqui então a respeito dos contratos, a maioria é indexada pelo IPCA, a maioria é típico, mas esse fundo possui bons imóveis, então eu fico bem tranquilo em relação a isso, uma vacância bem tranquila, você pode ver aqui há muito tempo fica beirando aí em 2%, 3% e uma alavancagem beirando os 3%, que também é bem tranquilo. Na minha opinião, BTLG11 nesse momento está valendo muito a pena. Próximo fundo, agora um fundo imobiliário de papel. KNCR11, é na minha opinião, é um dos melhores fundos imobiliários de papel na sua bolsa de valores nesse momento, mas está um pouco caro. Olha só, ele vem sendo negociado a R$ 104,21, mas está com PVP de 1,03, ou seja, 3% acima do seu valor patrimonial. Particularmente falando, não gosto de investir em fundos imobiliários de papel com PVP acima de 1, mas isso vai de cada investidor. Essa é a minha estratégia. Nesse momento ele está com dividend yield de 11,85%, é um belo dividend yield. Olhando aqui rapidamente, é um dos maiores fundos da bolsa, ele conta com mais de 7 bilhões de reais de patrimônio líquido e é bom ressaltar que recentemente ele fez uma emissão de novas cotas e pegou mais de 1 bilhão de reais, ó, 1 bilhão 256 milhões de reais. Então, o seu patrimônio líquido aumentou ainda mais, se consolidando como um dos maiores da bolsa. Ele possui mais de 300 mil cotistas, uma excelente liquidez, ó, 13 milhões de forma diária, e vem entregando uma taxa de CDI, mais 2,48% ao ano. Perceba, não é uma taxa tão alta assim. Logo, esse fundo mobiliário é aquele mais tranquilinho, aquele mais high-grade. Ele é bem antigo, teve seu início em 2012, é administrado pela Intrag, gerido pela Kiné não tem taxa de performance e possui uma taxa de administração bem tranquilinha de 1,08% ao ano. Olhando aqui rapidamente, ó, a maioria do seu portfólio, mais de 90%, estão indexados ao CDI. Não somente CDI, foi aquilo que eu falei. CDI que fica variando mais 2,48, mais 2,16, é uma boa rentabilidade para um fundo mobiliário bem seguro. E perceba que ele possui cerca de 9% na taxa Selic e o CDI. Segue bem de perto a taxa Selic. Então, esse fundo aqui está diretamente ligado com a taxa básica de juros da economia brasileira. Não à toa, olha isso aqui. Ó. Quando a taxa Selic estava nas alturas, bem aqui, ó, 2016, 2017, esse fundo estava pagando muito. Aí, taxa Selic foi caindo, CD foi caindo e esse fundo foi diminuindo seus rendimentos. Agora, com a taxa Selic alta de novo, olha o que aconteceu. Esse fundo voltou a pagar mais rendimentos. Teve recentemente quedas aí na taxa Selic, saiu de 13,75% ao ano para aproximadamente 10% ao ano. E olha só isso aqui. Ele também veio diminuindo seus rendimentos. Então, quanto mais a taxa Selic cai, mais esse fundo cai, porque os seus rendimentos diminuem. Mas ele possui uma excelente carteira de investimento. Perceba que ele possui mais de 60 CRIs. Ao total, na verdade, ele possui 68 CRIs. Um pequeno caixa e ainda possui investimentos em LCI. Na minha opinião, KNCR11 é um excelente fundo imobiliário, contudo, ele está um pouco mais caro, 3% acima do seu valor patrimonial. Então, nesse momento, eu não investiria, até porque a tendência, ao menos em 2025, é a taxa Selic cair para os seus 10%, 9, alguma coisa. Então, esse fundo vai entregar rendimentos menores, a cotação vai seguir, se vai cair, e o seu PVP vai ficar em 1 um ou menos. Claro, minha opinião, de forma alguma, é recomendação de investimento, ao menos a é que eu fico analisando. Pode ser que a taxa Selic fique muito alta, pode ser que ela suba, aí esse fundo vai continuar entregando uma ótima rentabilidade. De qualquer forma, é um excelente fundo. Próximo, XPML11, um fundo de tijolo do segmento de shopping, vem sendo negociado a R$ 112,00. Seu PVP está em 1,01, ou seja, 1% acima do seu valor patrimonial, com Dividend Yield de 9,52%. Olhando rapidamente aqui o fundo, ele teve seu início em 2017, então está aí no mercado ó, há bastante tempo, possui mais de 6 bilhões de reais de patrimônio líquido, também um dos maiores da bolsa, possui mais de meio milhão de cotistas, logo uma excelente liquidez, é gerido e administrado pela XP, que cobra uma taxa de administração de 0,75% ao ano e uma taxa de performance de 20% do que cedeu deu benchmark. Mateus, não sei o que é benchmark. Nada mais do que uma rentabilidade alvo. O fundo não garante isso aqui, mas se ele alcança IPCA mais 6%, o que ultrapassa dessa rentabilidade, ele cobra uma taxa de 20%. Como é muito difícil um fundo de shopping alcançar isso aqui, fico bem tranquilo em relação a isso. Nesse momento esse fundo possui mais de 20 shoppings, olha só, shoppings localizados em São Paulo, todos esses que você está vendo passar na tela. Shoppings localizados no Rio de Janeiro, todos esses que você está vendo aí, temos imóveis em Minas Gerais, temos imóveis na Bahia, Rio Grande do Norte, no Amazonas, Goiás, Rio Grande do Sul, Paraná. Cara, é uma bela diversificação de ativos e esse fundo vem fazendo seu trabalho, vem sempre comprando participação em outros ativos, vendendo participação em um ativo ou outro, com o intuito de sempre entregar um bom retorno para o cotista. Ou seja, nesse momento ele possui quase 58% alocados em imóveis, 37% em caixa, 3,3% em cotas de outros fundos imobiliários e uma pequena exposição em CRIs. Perceba que ele possui muito dinheiro em caixa porque ele fez uma emissão de cotas e possui dívidas de mais de 600 milhões de reais. Na minha opinião, até então é uma dívida bem tranquila, mas fique atento porque, como esse fundo está crescendo bastante, está comprando participação em vários imóveis. Pode ser, pode ser que a alavancagem deles fique muito alta. Mas, na minha opinião, ao menos nesse momento, mesmo com PVP de 1,01, eu acredito que ele esteja valendo a pena, porque é apenas 1% de valor acima do seu valor patrimonial. E fundo de tijolo, eu dou uma brecha de até 1,05, ou seja, até 5% acima do seu valor patrimonial, eu considero como um bom preço. Vamos agora para o próximo fundo imobiliário. HGLG11 também do segmento de logística. Então veja, dos mais recomendados, dois são do segmento de logística: BTLG11 e HGLG11, que vem sendo negociado a 160 reais, com PVP de 1,01, com dividend yield de 8,26%. Mas se o fundo não fizer um ganho de capital, vender aí um ativo, pode ser que ele diminua esse dividend yield, até porque é um fundo imobiliário bem seguro. Então esse dividend yield acaba sendo um pouco menor. Do que outros fundos mobiliários, mesmo do mesmo segmento. Também é um dos maiores da Bolsa, com mais de 5 bilhões de reais de patrimônio líquido, e teve seu início em 2010, então está indo no mercado há bastante tempo. Veja que, nesse relatório, a administradora ainda está com a crédito suíça, mas é porque ele ainda não soltou mais nenhum outro relatório gerencial. Mas se a gente olha esse fato relevante, desde o dia 17 de julho, ele transferiu. A gestão agora está com o Pátria, e a administração está com a Genial. Mas continuando, a maioria dos seus recursos estão locados em imóveis, galpões logísticos, né? Faz sentido, isso aqui é um fundo de tijolo do segmento de logística, mas ele possui também outros fundos mobiliários, CRIs, LCI, uma parte de renda fixa e olha só que interessante. Ele possui quase 700 milhões de reais em dívida, ou seja, esse fundo nesse momento está alavancado, mas perceba, vou até mudar de cor aqui, ó. Se você somar esse dinheiro aqui, ó, que é basicamente entre aspas, como se fosse um caixa do fundo imobiliário, sua parte de liquidez, daria para pagar tranquilamente essa dívida. Então, é uma alavancagem bem tranquilo, fico bem de boa em relação a isso. Esse fundo possui vários galpões, ó. Todos esses, deixa eu marcar aqui todos esses marcados aí localizados em vários estados com predominância em São Paulo e não é apenas esses se você olha aqui ó ele recentemente protocolou no Cad que está querendo comprar outro ativo ou seja a 11 também não é um fundo que fica parado sempre vem tentando entregar um retorno para o cotista nesse momento ele possui seis por cento de vacância é uma vacância bem tranquila seus contratos vão vencer em aproximadamente quatro anos, tá aqui, ó, 4 anos, sendo seus contratos pelo menos a maioria reajustados pelo IPCA e a outra parte o GPM. Ele conta com vários inquilinos, sendo os principais: Mercado Livre, Volkswagen, Electrolux, Leroy Merlin e a Creme. A maioria dos seus contratos são típicos. Veja que mais de 65% ó, são típicos. Mas eu fico bem tranquilo em relação a isso pela qualidade dos seus ativos. Perceba aqui, ó, 25% triplo A, 51% duplo A, 9% classe A. Na minha opinião, a Legion 11 é um excelente fundo. Na minha opinião, um dos melhores da bolsa e nesse momento está com bom preço, conforme eu falei, com PVP até 1,05, sendo um bom fundo imobiliário de tijolo. Eu pago tranquilamente. Então, desses cinco fundos imobiliários, os cinco são excelentes e nesse momento é apenas o kncr 11 que eu acho um pouco caro, por ser de papel. Eu preferiria investir nele com PVP abaixo de 1, mas continua sendo um excelente fundo mobiliário. E me diga aqui nos comentários: você quer que eu continue fazendo esse tipo de vídeo, onde eu pego os fundos mobiliários mais recomendados e faço a análise completa? Se você quiser, é só você comentar aí. Se não tiver comentário, eu vou entender que esse conteúdo não é relevante e vou fazer outro tipo de conteúdo. Bem, fico por aqui. Nos vemos então no próximo vídeo.